4 metros dessa ave aqui. É um gavião. Bem da hora, né? Provavelmente ele tem uns 10, 15 centímetros de altura. E ele tá aqui no máximo 3 metros, 2 metros e meio de altura. Tá aqui, não tá incomodado comigo não. Ele tá 4 metros de distância. Eu consigo filmar de frente. Ver se consigo mostrar pra vocês. Ele tá apoiado só em uma, em um pé dele, o outro. Tô vendo daqui. Então ele tá suspenso. Não sei por qual motivo. Tá com ele suspenso. Galera, se gostaram do vídeo aí, deixa aí seu like aí, se inscreva no canal, tá? E vou fazer o seguinte. Eu vou tentar me aproximar mais dele. Porque os mesmos 4 metros. Vou tentar me aproximar aqui, ver se eu consigo filmar melhor para vocês. Muito da hora, cara, isso aqui é muito legal mesmo. Tirar o zoom aqui. Pelo celular parece que tá bem longe, mas não tá. E vou parar de falar para ver se ele não se assusta comigo, ok? Ó, tô uns 2 metros e meio dele. Uma espécie de gavião. Tá ativo. Falou, galera.